Oi galera, eu tô aqui no Rio São Francisco. Olá, tudo bem? Quer estudar para a prova de mestre amador, mas os cursos que você encontra por aí estão muito caros? Nós temos aqui um curso completo online de mestre amador. Mestre amador é a habilitação que te permite navegar a uma distância de até 20 milhas da costa. Clique no link abaixo ou no link do primeiro comentário.